Trackfield, sempre pensando em novidades, hoje trouxe no lançamento da coleção Outono e Inverno uma feira de orgânicos, né? Acompanhando a tendência de alimentação saudável, mais qualidade de vida, né? Um melhor lifestyle que todo cientista busca ter. E também com todas as novidades da coleção Outono e Inverno, né? Sofia Marques Sasso, aqui com as 4 lojas da Trek aqui na região. E a loja tá um sucesso, né? A coleção linda. Tá. Eu acho que essa de inverno, ela se superou. Tá sóbria, tá chique. E assim, eles vieram com uma tendência predominante pro preto junto com o nude. E tá sensacional, Kimi. Tá, realmente tá muito linda. Foi de muito bom gosto essa coleção. Os materiais também são lindos. Como sempre, a Trek traz materiais muito tecnológicos, né? Que ajudam na nossa performance na atividade física. Ah, é. E acho que cada vez mais eles estão focados e preocupados nisso. Tanto que essa coleção não tem uma peça que não tenha um histórico de tecnologia. Tá muito bacana, tá muito incrível. E como se só isso não fosse o suficiente, né? Trazer todas essas novidades e as roupas lindas da Trek, a gente ainda contou com mais um espaço, né? Uma feira de orgânicos que vocês conseguiram promover hoje aqui na Azevedo Sodré, que é um sucesso também, né? Quem não quer hoje ter uma alimentação saudável, que acompanhe, né, todo esse estilo de vida? É, eu acho que assim, condiz super com a marca, né? É o que a gente propõe. É não só vender uma roupa, mas assim, é vender um estilo de vida. É realmente a proporcionar para o cliente Track and Field o algo a mais. Então, assim, integrar a alimentação saudável na vida dele junto com a coleção nova, acho que faz parte, foi sensacional. E isso as Cestas da Terra e o Hobby de Cozinha trouxeram. Assim, foi, acho que, o casamento perfeito. Essa ideia de casar propostas, né, que unem esse ideal de busca por uma maior qualidade de vida, tudo isso que a gente está falando é muito legal e a Trek aposta nisso, né? Tanto que na Ponta da Praia, na outra loja, a gente também vai ter uma proposta um pouco parecida, mas com aulão, não é isso, Sofia? Pois é, a novidade agora lá na Ponta da Praia, vão ser todos os sábados agora de abril, começando o mês a gente vai ter um aulão com o estúdio do Thiago Arias e as Cestas da Terra. Eles vão estar lá às 8 horas da manhã, com a barraquinha, com os orgânicos, fazendo venda. Então, acho que vai ser uma delícia, né? Você vai poder sair da sua casa para comprar uma fruta saudável, legumes bons, ver a coleção e fazer uma aula gostosa. Estão todos convidados, adultos, crianças. Quem quiser fazer um passeio família pode ir, pode levar seu animalzinho de estimação, deixar lá na porta e, assim, curtir a aula e o momento. Vão ser manhãs gostosas e saudáveis lá na Ponta da Praia. Mas aqui na Azevedo Sodré, né, hoje vocês instituíram praticamente um dia fitness, um dia super completo, né, para quem pratica exercício, que passou aqui pela porta da Track Field. Mas isso tem que continuar, né, Sofia? Você já pensou nisso também? É engraçado, porque realmente por conta desse sucesso que foi hoje, a gente já conversou e vai ficar insistindo que toda terça-feira a gente vai ter aqui o pessoal fazendo essa venda de produtos orgânicos. O Hobby de Cozinha também vai estar por aqui, porque assim, é uma facilidade, né, para quem tá ao redor, para quem tá passando, para quem tá andando e pro nosso público cliente, né? O cliente Track and Field também, porque ele vive isso. Ele vive um dia a dia disso. Então ele quer essa facilidade e a gente tá trazendo essa facilidade. Então todas as terças-feiras, na parte da tarde, a gente vai estar com a mesma história montada. Queria te dar parabéns, Sofia. Primeiro por trazer a Track Field aqui para nossa região, porque casa completamente com o nosso estilo santista de ser, né? É uma aposta muito legal e vem ajudando ao nosso guarda-roupa fitness, ajudando com todas as tendências e novidades da Trek. Agora a gente vai falar com a Camila, que sabe tudo dos tecidos e vai explicar dessas tecnologias que vem na moda outono e inverno. Bazon, supervisora da Track Field aqui na região, veio conferir esse super lançamento da coleção, né, aqui de inverno. São várias coleções, né, Camila? Toda semana chega novidade? Isso, a Track and Field ela lança coleção de inverno e semanalmente chegam peças novas que representam as tendências de moda do inverno. Essa semana, por exemplo, a gente tem a linha Sprint, que representa as corridas de alta velocidade, com tecidos tecnológicos que dão uma certa mobilidade para o atleta e proporcionam, além de tudo, um visual super moderno. E a Track and Field, além de tudo,
tem um lifestyle totalmente diferente, que é você vai da academia para sua vida cotidiana. Então, você, uma cidade como Santos, que proporciona atividades ao ar livre, você encontra seus looks todos aqui na loja da Ponta da Praia e também na Azevedo Sodré. E a gente sempre fala das roupas, mas a Trackfield tem uma linha gigante, né, de acessórios também que acompanham o vestuário. Então são viseiras, meias de compressão, bolsas, tem uma série de artigos que elas acompanham nesse visual e também são muito úteis, né, nesse nosso dia a dia, na rotina de exercício. Incluindo algumas linhas como os bonés, as viseiras com filtro UV, que a gente precisa bastante proteger a nossa pele. E tem roupas também com filtro UV, né, que é uma ideia muito legal. Tem, as camisetas têm essa tecnologia, tanto na linha masculina, na feminina e também na infantil. E nessa coleção que a gente veio conferir, os tons são mais fechados de inverno, né? Um inverno muito bonito, bem sofisticado, com materiais também com brilho, que fica muito bacana. Sim, essas cores como o Dusk, o Forest, que é esse verde um pouco mais fechado, elas são super tendência no inverno, tanto no Brasil quanto na moda internacional, e que casam super bem com esse universo do ambiente fitness. Todas as estampas são exclusivas, tá? São estampas tecnológicas e cada semana uma estampa diferente também. Inclusive, né, as blusas de inverno, elas têm a dedeira, não é? Que é mais um detalhe, é mais um carinho da Trek com o cliente. Exatamente. Nos tecidos tecnológicos, são tecidos de secagem ultra rápida, que proporcionam conforto, permitem que a pele respire. Além de tudo, trabalhando com os fios tecnológicos da Rodia, que dão um conforto térmico também super importante para quem pratica exercício. JB, eu tenho que perguntar para Camila de uma tecnologia que eu ouvi falar aqui na Trek Field que vai revolucionar, acho que, o mundo das mulheres, né? Já anda revolucionando, que é a Red Tech. Explica pra gente o que é isso. Sim, a Red Tech é um tecido desenvolvido em exclusividade pela Rodia, que ele tem um fio que na trama do tecido, que ele proporciona uma ativação da microcirculação periférica da pele. O que que isso acontece? A celulite, os microvasos, eles são beneficiados após o uso de 30 dias por mês e 6 horas por dia. Então você percebe que as celulites melhoraram de um grau 3 para um grau 2, de um grau 2 para um grau 1. Então é uma melhora progressiva. Além disso, também ela melhora as fadigas musculares por essa microcirculação. Então, depois de um treino mais desgastante, você percebe um relaxamento muscular com mais conforto.